ganhando cada vez menos dinheiro. Tudo vai passar. Quanto tempo ainda temos que vigiá-los? Por favor, nos desamarre. Por favor, pegue isto por nos salvar. Só posso te dar isto. Gostaria de ter algo mais, mas só tenho gratidão. Se você não tivesse aparecido. Obrigado. Eu tinha certeza de que já era. Fico te devendo essa. Salvar esses reféns foi um bom começo, irmão. Cada um significa menos trabalho escravo pro pagã. E menos dinheiro no seu cofre. Por favor, pegue, como agradecimento. É tudo que eu tenho. Pegue, por favor. Se não fosse por você, não sei o que teria acontecido.